ser sociopata, sem dúvida. Ela vai voltar logo. E se escutar essa merda, você já era. Tem alguma coisa fazendo barulho. Vou ver o que tá rolando. Ok, também vou. Nada aqui. Eu tô indo pra outro setor. O que tá rolando? Alguma coisa me parece estranha. Beleza. Estranho. Vou ficar esperto. Ah, até agora não vi nada de suspeito por aqui. Olha, eu podia estar no alojamento vendo a minha série. Você só reclama. Quero ver quando aparecer alguém. Com certeza eu ouvi alguma coisa. Ah, não importa o que tenha sido, eu vou investigar. É, eu continuo buscando, mas até agora não vi nada. Estão por aqui. Vou tirar eles de lá. Atenção, tem inimigos na área. Mata todo mundo!
chave pra ele. Muito foco! Mata tudo!
Quem é você? Calma, calma. Ouvi alguma coisa. É, eu vou dar uma conferida nisso. Ei, quem é você? Que merda. Morreu gente, tem inimigos na área. Agora. E tá tranquilo também. Atenção.